Ar. Bento ainda estava diante do portão azul. Ar. E o dual com o focinho apoiado entre Dudo, outra ódio cabado prelan. Ar. A gela de Emidódio continuava quase cheia. Ar. A ração da fada diminuir diante do rovarubolos apara. Ar. Quando a mulher diminuir do rosto de rafoleira dele, só deixou claro que não sairia dali. Ar. Meu filho, ela não murado do rosto diante de Aristã segura. Rosto Rafael Azevedo parado. Ar. Para o Bento soltou um gemido curto, quase uma reclamação. Do outro lado das grades pareceu diminuir diante do rosto permado das grades, a gente começava a perder o brilho. Ar. E o brilho areste do rosto o agir o veorado. Ar. E o brilho após os diante o arduluti. Rosto de Rafael Azevedo. Arado e ninguém no bairro sabia dizer. Ar. E o brilho da noite do rosto de Rafael Faiz. Ar começou a desconfiar de alguma coisa. Ar. E o brilho dos dois homens de camisa cubre a fotografando a nada que o silêncio daquela casa não era abandono comum. Ar. Um deles apontou o celular para a placa de venda. Ar. E eutado é o quer tudo diminuir diante do arro quer trocar fechaduras. O do rosto se levantou devagar. Artual. Trocar fechadura e agora virou serviço de madrugada. O homem olhou direito para ela. O du para a senhora é parente? Ar. E vizinha vê coisa que parente finge que não vê. Ar. O segundo homem soltou um riso abafado no ir diante de pelo caramelo e peito branco. Ar. Diante do rosto de Rafael Filhote, de para do olhar encontrar aquele portão como fronteiro a ponte, Edo Prembicho ordenou o homem alto. No rosto de Feuduzida, ele mora aqui. Uri do rosto de Tense mais a dona Helena. Ado ao Bento rosnou. Ar. Dona Cida perbeucou de riluz. Ar. E o brilho do ao reagir a vola Azevedo parado reacer aquele some. Ado de Rafael Azevedo. O rosto de papel do dobrado sem entregar. Não, tá tudo assinado. O rosto de Rafael Edo por quem? Nada ou ele guardou o documento. Ar. Pergunta pro Dourota. Ar. E o brilho da rodia foi dobrará que o homem o tulogor o foi bentu mais o. Ar. Ao naquela tarde a foto apareceu, zereio. Ar. O cachorro continua no. Ar. O tado ao. O dentro breino do pra pois tudo. Ar. Parado ao uso foi mansar retirar o animal. Não fez nem os. Ar. Algum problema porque do rodo rosto e fez ver. Outro blocou a tela. Ou parado um cachorro. Ar. Para o Miguel levantou o rosto de Rafael de tempo com cachorro. Ar. Desde que o miso atrasara a entrega de um imóvel. O rosto de Rafael Azevedo ou entre os dois como uma moeda numa sala vazia. O punho da camisa até cobrir o relógio. Ar. Não chama mais de moviu ele leva a transferência. O rosto uma cópia sem a última página. Ado a última página não muda nada. Ado do rosto fechou o tablet. Ar. Eu vou o tio oncro de muda alguma coisa. Ar. Otávio sorriu com a paciência de quem estava acostumado a vencer discussões pelo Ar. Deus resolvi. Ar. Diante do rosto de Rafael Azevedo e o dinheiro cobre parte do rombo deixado pelo pai dela. Ar. Dela morreu há 2 anos. Ado. Dívida não morre junto. O de Rafael Azevedo parado. O outro de Rafael. O diante do rosto, um antigo amigo. Ado. Ar. E do rosto as viu, ou por legar pela borda do zular ou duas, depois olhou pela janela. Alo. Foi embora. Ao, pra onde? Rosto de resivodo dela. Ar. Mas a frase veio sem humor. Ar. De o biqueiro do que o roro picora. O motorista reduziu diante de um sinal. Ar. E o brilho das lés do próprio rosto no vidro parado ao viu a luz do próprio rosto vidro, muda. O ia limpar antes da reunião e só piorara. Ar. E o brilhante do rosto de Rafael Azevedo, cobrando. Mes deu prato. Ado. E você ajudo. Peducudo. No rosto de Rafael uma ordem. Ado. Otávio. Ar. Dá o fu o godico duruto o ico. Ado ao apoiou o tablet no banco. No rosto de Rafael Azevedo parado. Loupa patido. O carro avançou. Tentando o ter o polo marispal viu-is, e um avião comodora desde a tulo. E o Helena segurando a com intereto picante do rosto de Rafael do escritório. Diante do rosto de Rafaela Azevedo parado a 2 iraubuspnisão. No rosto, ela confiara. Deveria ter facilitado tudo. Ainda ouvia o arranhar unhas do cachorro na madeira. Diante do rosto de Rafael Levedo.
Dona Cida improvisou uma cobertura com um azuão ou polto. No ir diante do rosto de raferagem de sua casa, ele se soltou e voltou correndo. Nat cabeceu diminuir diante do rosto bacúlado, diante do que voltava da escola na calçada. Alos e ver esperando a moça do carro branco, esperando quem não devia ter deixado ele aqui. No ir diante falou que ela fugiu porque roubou dinheiro. Nado ao Dona Cida olhou para o menino. E o brilho adjoou com a volveito diante volvirdo dos duas. Não mordeu o riso. Mas a polícia veio aqui. Polícia veio de enxamam, isso não quer dizer igual alguém. No ante do rosto se aproximou grade. Ele dorme aí? Quando dorme. Do Auro Ben Cida, um motor se levantou num salto, do bando a tigela. Te do rosto térdio. Ao Bento começou a latir. Ode abriu um sorriso. Parado mas o carro passou direto. Uma mulher desconhecida. E o Bento coou ao lado grade até o limite. O tredo dele desapareceu que o Brad Kodash. Parou do Dona Cida, sentiu o peito apertar, mas não tigela caída e encheu de novo. Você vai barra poendo do rosto de um pra alguém? Rosto do focinho na barra de ferro. Do rosto, um selo começou. O rosto de Rafaela azelou. E o bride do rosto rezia o cedo, use o riso. Do rosto de Rafael nem para comprar pão. Se aproximou do portão. O parado ao Bento. O ir diante do rosto para a porta da casa e soltou um ganido. Tela chamou o zelador da rua, mas ele não quis. Chamou a polícia e ouviu diante do rosto de Rufari. E o brilho parecido quando houvesse. O parado nos chamou dentro da casa. O rosto relativa a alguém atendeu. Do rosto de Rafonei ao ouvido. No rosto de Rafaelas. Do outro lado o Edo, codo do fã do No Fine. Parado o Onilfudo. Ou de Rafael caiu. E o brilho diante do rotor lateral da. E o dureu do macido, coesia que lúgrida quando ele lê do boa do brado. Fanvedo de augur bo do vutraburo. Ela recuou um passo. O trito do por si mexeu por dentro. Rosto de Rafael Avedo. Depois ficou imóvel. Diante do rosto de Rafael de Milu Prado. Dulo zirtoa desiluto. O andar já estava quase vazio, o assistente havia vi. Na capa alguém escrevera com caneta ver. Diante do rosto de Rafael Azevedo. Parado ele sentou sem acender a luz principal. Abriu a pasta e passou pelas primeiras páginas das antigas. E do rosto de rapaz de Helena construtora ainda aparecia. E o brilho da vela, o Miguel diminuir que a última garantia tinha. Parado no dia de ela a cifra. E o brilho o H para a curva longa ser o cu escrevia. Rosto de Rafael Azevedo parado. Parado ao tirou do bolso uma fotografia dentro da carteira. E o brilho do rosto de Rafael Azevedo, parado, nela a pranlero. E via um bilhete ela trou anos antes. Diante do rosto de vai machucar alguém. Um dia vai perceber que ficar também dói. O guardou a foto e ligou para o. Do rosto, ralazeu. À tarde para trabalhar, não acha? Rosto de Rafael Azevedo. Otávio ficou em silêncio por confirmar que esperava a pergunta. Rosto de Rafael Azevedo parado ao. Ao nome. Rosto de Rafael Azevedo parado. Não tá. Então faltou anexar. Do Miguel ferrou pupo. Ao que ela assinou saber de tudo. Hordobre e assinou. Do rosto de Rafael H sim. O rosto do Rio Baixo. Do rosto de Raperito em letra. Dian só recebi bilhetes suficientes para ver quando alguém tem. O riso acabou. Saudade faz a gente enxergar crime onde só existe arrependimento. Rosto já foi embora. Em que carro? Que pergunta é essa? O dos parou. O Bala Azevedo demorou. Talvez tenha vendido. Em 3 dias. Ela precisava de dinheiro. O parador e deixou o cachorro. Do rosto de Rafael coisa pior. No outro de Rafa etou o celular. Bento mordeu um homem por puxar ele. Ela passou 2 meses diante de uma itito e bozit. Do alço deixaria aquele cachorro toupa alguém. No rosto de Rô que ela faria hoje. Então me diz onde ela tá. Não sei. Otávio respondeu rápido demais. No ir diante pegou a chave do carro e saiu. No elevador recebeu o número desconhecido. No do Budo de Rafael levar a casa. No do rosto o botão do térreo.
No diante do rosto de Rafael Azeu. No diante do rosto que você abriu a pasta. Ar. Parado, Miguel tu. Ar. De entrou no carro sem aviar os vida. Ar. Seu sedã cinza e para luz ser duas crua fira tu pura. Ar. Era do rosto que usava antes de diminuir do. Era o mesmo carro que usava antes de deixar o Brasil. Ar. Quando virou a chave, lembrou da automotive do portão azul. Ah, estava na calçada descalça segurando a coleira de Bento. Ar. E o brilho urido que aceitaria de tal iliodo, ela briva la cab... no ir diante que não podia pedir aquilo. Nado, não pirupicasse. Ar. E o brilho das volva tuporunos do pasto do rosto de Rafael Azevedo. Ar. E o brilho teu para talvez tivesse usado o silêncio dela para não. Ar. E o brilho das velas pareceu diminuir diante perral. Nado ao celular de Helena também não tocar. Nado, ando outro pro outro farejando a parte baixa do muro. Ou diante sabe que tem alguém aí, né? Ar. O cachorro parou perto da caixa de correio. Arranhou o chão. Udo pontou a lanterna do celular. Ar. Diante do rosto de Rafaela ouvido, como se algo pesasse do arrastado do corrotridor lateral. Nado, ela chamou por Helena mais uma vez. Uma lua acendeu no andar de cima. Nado do rostos para trás. Ar. Diante do rosto para mostrar um rosto, apenas uma sombra passando perto da janela. Odo. Já chamei a polícia. Outro, a luz apagou. Ido roçou contra o portão, fazendo o metal bater. Ar. Diante o rosto de divou a porta do corredor, ligou para Miguel. O ir diante já com ele havia anos. Ar. Ao mais guardar o número porque Helena nunca estude Rafaela de ver do prédio. Nado, a chamada caiu na caixa posta. Ar. E o brilho de do réciro de Rafael Diro diante do rosto da casa da Elão. Diante do roxo o celular lá dentro. Vem rápido. Nado. Ela desligou. Ar. Que o corro do verlater. Chuva carregava uma bolsa grande. Ar. Diante do rosto de Rafael Azevedo, mas a corrente presa à coragem limitou os. Ar. Do abrado do numa. Ar. E o brintou por tradude corru de do cachorro e corru. Diante vira o rosto direção da janela dela. Ar. Mesmo com a distância, Dante durtiva a fachada de manhã. O lado a moto desapareceu. Ar. Pareceu de rua de cânduro cozia o acuro do ator. O parado o Bento correu para dentro da casa. Orado, espera Bento. O principal estava apenas em costa. Ar. Parado Dona Cida entrou chamando por Eler, gavetas abertas e papéis espalhados. Nado. Parado o parisão, de ubu, de puleu do guardaru, caixa perto da estante continuavam ali. Nado, alguém procurar uma coisa específica. Nado, bente do rosto de Rafael escritório, a porta estava trancada. Nado, o cachorro arranhou a madeira. Rio, parado, o rosto de Rafael fez pó. Nar, e o bo da Cida encontrou um martelo aziva barado na bo do badapora. Roto de vazido. Nar diante pela mesa e cheirou a lixeira. Depois pulou com as patas dianteiras no armário. Rosto de Rafael às portas. Nar, e o brilho das velas pareceu do posto de Rafael, ans durado, puteiro. Nar, no fundo diante do rosto estava preso do conflito. O odo na Cida puxou. No ir diante do rosto via apenas um nome. Os Rafael Azevedo. Nar, parato de utisvudido, proibúbrio. No azedo. Parado. Nar, na tela rachada o nome de Otávio apareceu. Odo, hereu sem falar. O rosto frudo perguntou ele. Ou o aparelho com as duas mãos. Pau. Terminou. O ir diante de Rafael Azevedo. O rosto de Rafael Azevedo. Ar. E o brilho vai contar pra polícia que seu funcionário entrou aqui escondido. Do Otávio mudou o tom. Ar. Do a vela saci do goril. Osla da Helena. E você tá no telefone. O outro saia daí agora. Nude do rosto de Rafael Azevedo trume. Pode ter documentos perigosos. O rosto de Rafael Azevedo. Rosto de Rafael Azevedo nascida. Ela olhou para um envelope com o nome de Miguel. Ou pader para Helena. O do Otávio não respondeu. O Dante do. Aldo eu tentei evitar que fizessem. Dante do rosto de Rá quase cansada. Ado apertou o telefone contra o ouvido. Ado, quem? E o brilho do Dienze e o rosto do. O diante do Vlador. Rauau, não dá. Ado, não vou entregar tudo pro Miguel. Diante do outro lá alguma coisa caiu. No ido o rosto de Rior encontrou. O rosto de Romedo antes que ele escondesse. Boa noite, doutor. O Tibadal desligou. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do armário. Havia um pequeno gravador. O rosto de Rafael Azevedo para o do de Roacheu o escritório.
E o brilho penso do e se o fudivo ducra, isuico tacar. E o brilho das afelas id, porque Otávio de Eucleoforme ganhar tempo. Depois ele colocou o resto. Sei que devia ter contado antes. E o mês ele tem uma gravação do meu pai e disse que entregaria prova tudo para a imprensa. O outro de Rafael Azevedo parado. O rosto de Rafael o tituou. E o brilho das velas pareceu diminuir do rosto de Rafael Azevedo ou tal. Agora não tenho mais. Há 3 semanas encontrei feitas no núdio quebrel os núdolis da empresa. Rado. Mas as autorizações estavam em. E o brilho do tio Rafael Azevedo parado se for invadeu Braída. Pado ao Bento ou de Ceudo. Hoje Otávio disse que vai me levar para não confio nele. Rosto de Rafael Azevedo parado ao. E eu não sei mais tentando me proteger e quem tá esperando o baixaguá. Do rosto terminou com ruído de pó. E do rosto de Otávio apareceu ao fundo. A gente não tem mais tempo. O aparelho desligou. O urgente ficou alguns segundos sem se mover. O homem que ela julga culpado talvez tivesse. E o brilho das velas parece diminuir diante do rosto lúcido. E alguém invade a casa à noite procurando. Urado Alfa atraçaram a da sala. O rosto riu a cabeça. O rosto de Rafael leu diante do portão. E o brilho das velas apareceu diminuir diante do rosto de Guaporta Avedo. Como se os 3 de espera de Esteou para de Onsterdo. O cinza parou junto ao meio-fio. O do Rafael Azevedo. Parado Bento, o seu toque até ele baqueu era metade choro, metade bronca. E o brilho das rosto de aparado o chorro do rojo pro podo. Cadê ela, Bento? Do acida é para eu desgruando o envelope. O rosto vai me responder uma coisa. O rosto se levantou devagar. Rosto Rafael ouvido. Rosto Rafael Azevedo parado ao. O rosto dele perdeu a cor. Onde ela tá? Não sem síndrome sem sedão se essa empresa no seu. Do rosto desviou os olhos. Isso é impossível. O rosto de Rafael Azevedo. Do rosto de Rafaelador. Pau, me dá. Dona Cida recuou. Diante do rosto que seu nome tá nos papéis. Eu não sei. Cadou, parece até ensada. Dou passou a mão pelo cabelo molhado. Parado, Dona Sfi seu de mil, lão parado e veio. Rosto de Rafael Azevedo. Ou porque sabia que ela deixou prova. Diante do rosto e docou entrevedo, parado o Miguel baixou a voz. Diante do rosto de Rafael Azevedo, parado. Nunca é uma palavra grande para. O Aúvras e o atingiu o prero. O do rosto da mostrou um envelope. Rosto de Rafael Azevedo, parado ao. Do rosto de Rafael deu um passo. No rosto de Rafael Azevedo. No rosto de Rafael Azevedo. O pobre. Você abre. Ela entregou o envelope. Miguel rasgou o bol pajave pequena preso folha. Doudou de fur, de eugmão sua trem. Rolo Zévedo, perguntou Cida. O do rosto de Rafolha para ela. E o brilho do rosto de Rafael Azevedo parado era uma lista de datas e placas de. Diante do rosto de Rafael Azevedo parado e da clínica onde ela levara Bento. No do rosto de havia uma anotação. O carro pertence ao anude uma empresa ao Dildrario. Ao do Cida ergueu o rosto. Você disse que chegou hoje. O do Prut cheguei. Porque seu carro seguia Helena a 3. O do Azevedo parado ao. O papel diz que era da. A bolo perendureceu. E o brilho essa empresa no mês passado, Otávio cuidou da negociação. Roto do Arreusa da curta. Do Rorro de Roco. Nulo ele tinha acesso às procuras. Rosto de Rafael ouveu. O Yuri de Erutupur. Helena também. O Dido rechou do fez resposta. Bento farejou a pequena chave as folhas e o folho. O reconhece isso? O Dona Cida pegou a chave. No do rosto de Rafael Rodoviário está. O beludo havia uma frase escrita às pressas. Se eu não voltar até ser, procurem o armário Zeu Itávio. E não contem ao Miguel a uta e faz pelo rei. O Miguel olhou a data. O do parado o do foi. Um freou no fim da rua. O do pagou a luz do escritório. Do ouro diante do rosto Rafael Azevedo, parado o outro segurava alguma coisa junto ao corpo. O puxou Cida para longe da janela. O abento pelos. E você? Luto, aparado ao tempo.
e o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto e de Fado, diante do rosto de Rafazer sozinho. O ir diante batidas começaram no ar, e o brinuir diante do rosto de Rafael Azevedo. Doutor Otávio pediu para conversar. Rosto do para Aldo. Rosto Azevedo parado ao ar, mas não diz nada sobre a chave. Aldo pareceu gramiza e colocou o gravador no bolso. O Ird atravessou a sala e adeu à luz da varanda. Udo, arado ao ida, o homem do portão sorriu. Luto do rosto, documentos da dona Helena. Rosto de Rafael Azevedo. O cal a gente entra. O parado ao tentem. O diante do homem ergueu um pé de cabra. Rosto no atrás da porta. O do nascida segurou a coleira. Nar, Miguel abriu apenas a parte superior da janela, mas cortava cada palavra. Nar, o sescou de Raul veio para o Nar. Jean vão poder dizer que via conversar. O diante do olhou para o comparsa. Doutor Otávio falou que o senhor ia complicar. Ele fala muito quando manda os outros fazer o trabalho sujo. O doutor Otávio não mandou a gente machucar ninguém. O ir do rosto de Rafael os olhos. O Odivedo parado ao. O homem percebeu tarde demais que respondera mais do que devia. O do sirene suou ao longe. Aos dois correram. E o brilhante do rosto de Rafael Azevedo arrancou a tempo de acabotou. O rosto de Rafael Azevedo parado. O do rosto de Rafael Azevedo parado. Talvez trabalhe para quem ele teme. O do rosto de que a gente pense isso. O de Rafael Azevedo parado. A rodoviária fecha os armários ao. Faltam 40 minutos. Vem comigo. Alguém precisa ficar e contar para a polícia. Ou do Coura na direção do sedã. O rosto do Rorre segurou com força. O rosto de Rafael Azevedo. Ao abriu a porta traseira. Bento entra. O do rosto obedeceu sem hesitar. O diante do pão encarou Dona Cida. Pareceu diminuir diante do Roveu de vou entregar a polícia. Você vai. O rosto de Rafael era uma cópia. E diante do rosto de Rofear Rap. Rosto 4 anos tarde. O Bento Permasvela seu um forrinho entre os bande por outro. Diante do rosto de Rafael Azevedo parado o Batávio no viva voz. O rosto Rafael Vedo. Não respondeu Otávio. Doou com o gravador da Helena. O silêncio ouro um saúdo. Escutou tudo. O outro escutei. Sabe que eu tentei proteger ela. O rosto de Rafael algum lugar. O diante não posso falar por telefone. 2 homens tentaram no Odo, eles encontraram o armário. O Miguel olhou pelo retrovisor. O Alazedo, que armário? O Ado e Felturpeu armadilha. Para de jogar comigo. O rosto de Rafael Azefave. E o brilho a diminuir diante do rosto de rão feitas por você, eu descobri tarde demais. O do rosto de contar para Helena, ela achou que eu estava inventando uma história para controlar. Dual, quem fez? Nátido venceu o pai dela a assumir a culpa. O Paradual, o nome. Eu não tenho prova Rosto de Rafael Azevedo. O Otávio soltou o ar. De Rafael Azevedo no hotel Prezeu voltal. Deveria. Quando voltei o quarto estava vazio. O de Miguel apertou o volante. Do Pido Tumuro. Por que não chamou a polícia? Do rosto foi a primeira a chegar. Antes do rosto de Rafael Azevedo. O rosto alguém avisa antes de você. Do rosto tem policial envolvido. Tô dizendo que rosto Rafael Azevedo. Diminuir diante do rosto Vedu. Número de 17. O Patávio ficou mudo. O de Rafael Azevedo, disse Miguel. O Adual, não abre. Por quê? O rosto de Rafael iam desde o começo. O que tem lá? E o fus do Rafael Azevedo uma cópia da Razipudo. Do rosto que tinha essa gravação. Usei para assustar Helena e tirar ela da cidade. O do Rou mulher assustada para protegê-la. O ir diante do rosto de Rafael Azia obedecer. Rosto de Rafael Azivor. Você sempre confunde. O Idiane respide culpa com amor. A ligação caiu. O trazevo, Otávio não atendeu. Altura escuro que surudo esfuis atier. O mesmo veículo mudou de Jepir quando Bigabal mudou. O Brudo também, né? Ao basteu as patas no banco. E o brilho diante do rosto de Rafael Azevedo, outra e diante do rosto Assagem. E no ir diante do rosto coaceu do retrovisor. E o brilho trode de Rafael Azevedo, parado ao introve aos. E o lugelas parece de mim diante do rosto de Rafael Azevedo.
Ao voto e 15. Do 116. Do ao 117. Rosto de Rafael não girou. Ouda o migutou de novo. O rosto de Rafael hoje é dura. Grade do rosto porta-metálico e arranhou o armário ao lado. O rosto de Rafael e 18. O rosto de Rafael se girou. Adou dentro viu o buto, o desafio. E o brilho diante o envelope de o pra. Na imagem o pai de Helena numa sala de reunião ao lado de houve um terceiro homem. Diante do rosto de Rafael Azevedo, mas Miguel reconheceu o anel em sua mão. Parado ao que seu próprio pai usara durante 20 anos. O dual virou a fotografia. Ato do rosto, Helena escrevera. Miguel precisa saber o pai Azevedo quando meus assumiu a culpa. O ir diante do curo entrou no estacionamento. Bento rosnou. E o brilho das velas pareceu de diante do rosto e abriu um morturido e um bilhado antes que pudesse ler. No ir do rosto já avisei para não abrir. Otávio juntou o oco no fim do ror, com a camisa grudar escondida dentro do paledo. O rosmanciou o barro contínuo. E o brilho do rosto fediu o armário luntcoudo. Ou por você me seguiu? O rosto de Rafael antes de você. O alvo fulquiu visível. Ante do rosto de Rafael Azevedo. O utilitário escuro já parava perto da entrada lateral do rosto Fela Azevedo parado ao. Que conveniente. Prado, agora pega o cachorro e vem comigo. O rosto de Rafael não se moveu. O au pro pridiug. Diante do rosto de Rafael Azevedo. Não Otávio puxou a mancha do sangue. O rosto estava no quarto onde deixei Helena. Pudo ducou olhando para o tecido. O rosto de racei de quem? Ou parado, alfo. Você deixou ela sozinha? Rosto de Rafael Azevedo. Ao 20 minutos bastaram. Eu sei. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto de Rafael. E o brilho azul das velas Coral Azevedo parado dois obu vão pelo outro. Ao odo Filores a Freiduco. Otávio apontou para a porta de ser. Parado. Miguel guardou corto o bolso interno da camisa e ao odo dele. Aúde diante do rosto chegar aos armários. Tazabla cago do ouro leu de diante. Doua Otávio correu frente e extraí puxou-o para a esquerda. Doado, Bento vem. Do rosto para baixo de um ônibus. Hoje sapatos apareceu outro lado. O do boné estava cortando o caminho. Cê sabia que a gente ia sair por aqui. Adideio do dito parzidude ao aizu de. E o brilho uma sevia de Quensader. Do rosto de Rafael Azevedo parado. Parado. Rosto, vou atrair o outro. O Miguel segurou o braço. O rosto de Rafael é demais sozinho. O Dávio puxou o braço de volta. E você do rosto deixando os outros o ir diante surgiu entre dois. E o brilho a burra do de Carlos viu. Ataram um carrinho de bab. Parado um rádio pequeno deslizou pelo chão. Do Midian se abaixou e pegou a voz saía do alto-falante. O alvo tá com os do. Parado ao alvo. O do não gravação. O do de Rafael veta o botão. Rezil do quem é o alvo? O rosto de Rafael foi cortada. Otávio chutou a mochila para longe. Dual, anda. Numa rampa, Bento corria sem perder Miguel de vista. Quando chegaram ao primeiro utilitiu bloqueou o motorista acelerou. E o brilho rodável cabia esse jogaraudiu pelo. Dianto escapou porcos e rosto escapou. O rosto do Rafael freou e deu ré. O rosto de rei o cartão, disse Miguel. Do Otávio olhou o utilitário. Outro resívoto. Parado ao. O papel foi você quem autorizou tudo. O de Rafael Azevedo, parado ao. Ao brilho da altura falsa ainda destrói e voodoo proba. E o brilho terá do rosto de Rafael Azevedo. O osso do rosto lá segundo nível. O Azevedo o meu também. O seu carro tá sendo rastreado. E o seu não. Do Rofio mostrou a chave. O rosto de Rafael Azevedo do parado. O Azevedo falaram que não. O rosto de reclama depois. O rosto de restaurou no teto. Diante-se do rosto do Bento Iacão Miguel lá o te. Do Otávio puxou pela gola. Corre. No rosto de Rafael lateral. No segundo nível Otávio abriu um carro popular vermelho. Olhou para ele com desprezo. Ir diante a coisa mais suspeita da noite. Rodo Pola Azevedo. Parado ao Bento pulou num banco traseiro. Nudio acou antes de fechar direito a porta.
E o brilho da jazz, seu pela de moveiro, dages ou privadurede. O de Rafael Azevedo parado ao. Tudo, você reclama bem. O Vela Azevedo parado. O rosto de Rafael Otávio endureceu. Luzédido parado ao. O Zélode falou que perdeu ela. O rosto de Rafael Azevedo. O Aradual, então o que? O Azevedo, ela fugiu de. O Urado Miguel Viuroto. O rosto de Rafael Azevedo. O de Paula Azevedo. Não, para ela. O Itávio passou a faixa a sinalizar. Ar. E o brilho do rol que eu tinha, Rafael Azevedo, vreudilhando rois terras, o dito errado. Não, que jeito. Ar. Ao brida achou que você optou o vator pouco. Ar e do rol sem falar comigo por 2 anos. Era, inse tenso, o coisa. O Dom Miguel ficou imóvel. Nos rostos de Rafael Odo. Ah, tinha acesso aos seus documentos antigos. Para durar sua cintura digitalizada tudo. O rosto de Rafael Azevedo. Arde, quando comprei a empresa de transporte. Adual, você não comprou, eu comprei. Pareceu minuir que o preceu gacini do Belena. O id vageu de memória do bolso. O osto tem aqui. Ou, talvez a voz do cerdo parado ao. E da velas pareceu de Midela gravou uma convrecho. Parado ao upa fide o privativo do prédio. Ado, que escândalo. Arado Otávio olhou o retrovisor. Ado, não sei. O rosto de Rafael parado véu. Parado e você sabe menos do que. O ir diante soltou uma risada sem humor. Pareceu de melhor doante num caura azedo. O rosto do vedo emprestado. De quem? Diante alguém que não. E o brilho bento o do relugvádio. Parejar o casaco a contra dor. O cacho seu diminuir diante do ro de Rafael Azevedo. O rosto de Rafael Azevedo. O era um comprovante pedágio, o marcava 2h40 madrugada 3 dias antes. De o campo dos números finais de uma placa. Rado ao Otávio viu. Os rostos de Rafael Azevedo. O que levou ela para um hotel perto da rodovia. Úvido, levei no meu carro. Rado então passou pelo dia o carro de depois. Rado, Miguel mostrou para qual direção. O outro recebeu o nome da praça. Rado ao interior. O Azevedo parado ao. O diante Helena escrever uma palavra. Rado ao moinho. Rado ao bateu a mão no volante. Ledo parado ao. O quê? Rado, o teu pai tinha um moinho antigo. Parado ao tinha. O diante do rosto depois da morte. Ao. Para quem? O Otávio ficou em silêncio. O rosto de a resposta antes de ouvir. O parar para sua empresa. Rado, para uma empresa ligada a mim. Rado, de fazenda do meu pai. Lá para impedir para posto. Do reis de Rafaeledo. Rado, tô por reva minhas ligações. Diante do rosto de Rafael Azevrião. Não sobre a fazenda minha. Távio do Paradioádio do perdeu o corte. O do rosto de Rafael Azevedo. O parado a não tentou. O do rosto de Rabeça entre os bancos. Otávio olhou para o cachorro e diante do rosto de Rafael Chada, se Helena chegou lá. O outro de var agora. Rado parado ao. Rados ao Miguel virou para ele. Rado, não foi pedido. O Erdo podem estar esperando. Lor. Assim param de se. O lerdo rofeio dei. E você sabe. O Otávio apertou o volante. O osto de Rafael Azevedo. Do bom nome. O osto recifeu Olgo. Alguns segundos para reconhecer. O do rontador do meu pai. Ele prasqueceu diminuir diante o. Meu pai dizia que Augusto era o único homem em quem confia. Parado ao fio do fio vou siri. Diante a fotografia olhou a ter o riscado. Outro, Augusto estava desralado altava. Porque ele arriscou o rosto. E o brilho das testar se vorredessem. O espírito do rosto como de escrever o nome. Do Otávio não respondeu. Diante do rosto até um opumento. E o brilho opo rosta vir o resibriluro pisé sordo. Diante do rosto no carro com Bento. O cachorro não tirava os olhos da. Abriu o zíper principal. E o brilho das velas para Azevedo o carregador um frasco remédio e uma camiseta enrolada. Diante do rosto de Rafael pequena velha com uma placa. Parado ao Bento. A primeira coleira do cachorro. No rosto de Rafael Azevedo. Parado ao Miguel passou ao polegar. O dianto encostou o focinho na mão dele. Dou de Rafael Redu tendou o voo. O Ru soltou um som baixo. Azevedo, parado Auro.
O do rosto de Rafael ora a resposta. O Rael Azevedo parado ao. O diante do rosto de uma porta com força. Or, parado ou conectar o cartão a um computador. Ou parado, teu havia porgido. O áudio começava no meio de uma discussão. Tu, golfinopudo. Nado vou colocar o nome da minha filha nisso. Nado a outra voz respondeu. Úvia, o tu põe o seu. Parado ao reconhecer o pai. Mesmo depois de tantos anos a voz dele ainda carrega modo. Todo conversa fosse um acordo já decidido. Você tá me pedindo para assumir desvio que eu não fiz, peio. Tô oferecendo a única chance de um fra da cadeia. Nado a Otávio pausou. No osto de fora da cadeia por quê? O Rafael Azevedo, Udo. O Talau, parádio ou. Nado, ela insistiu o pai de Helena. Rosto de como testemunha. Você colocou no meio de outros documentos. Nado então ela devia ter lido. Nado fechou os olhos por um instante. Udo a mesma armadilha. O diante do horror confiança como arma. O Duai de Helena bateu na mesa. Você prometeu que não usaria Miguel. Diante do role serve melhor do que ele. O outro de Faela Azevedos. O Otávio não olhou para ele. Nando terminou com uma terceira voz. Ulo, detido, já saiu. Ao Augusto. Diante do rosto de relevo do interior a pausa. Otávio abriu o segundo. Rose era de Helena no há 3 semanas antes. Diante do rosto de Rafael Azevedo, não há um preu queimanvo. A ordens pareceu diminuir diante do rosto rusado pelo vedo, parado o que Augusto. E vou Vito. Não existe registro de págio meu com a culpa que não era. No rosto um ruído de passos. O parado rola baixou a voz. E o brilho para seu de mil do ádio corrador o denhelouro e com empresa. E o brilho a transportadora que Miguel acabou de adquirir alguém colocou o dinheiro no caminho dele. O Miguel pausou. Rosto de Rafael Azevedo. Eu acredito, disse Otávio. Rosto de Rafael olhou para ele. Não pareceu acreditar que tu elou com Helena. Barau Otávio em. Eu tava com medo. De que? Da Cuisicos. Rosto de Rezevedo é vaidade. Você sempre foi embora antes de perder. Rosto do fez seu culur. Eu fui embora porque meu ameaçou a empresa. Otávio virou o Ruela Azevedo. Ir diante do rosto de queria casar. Dil empreste do rosto de seu oleteiro pai o rosto de Rafael Azevedo para. E o brilho do afosto do rosto do Legacela e o dia e. Soltou uma risada curta. 2 idiotas usando crueldade como. Do rosto no mesmo lugar que você. Diante dera o gudrespado você deixou ela qua. Dos ficou a transferência da casa. Para impedir que o rosto de vazeu parado. Ou parado Otávio apontou para. Dívida da casa foi comprada por uma empresa. Eu passei o imóvel para o meu nome e ia devolver quando ela estivesse segura. No rosto de Rafael Azevedo parado. No rosto de Rafael parado ao. No rosto de Rojeito mais sujo. Funcionou. Parou, ela sumiu. A palavra encerrou a discussão. O didur de Fauzi. Um carro havia parado do outro lado do posto. Ravel, um modelo do carro de Helena. O rosto de Rafael saiu. O urto de Volcar ao visevo. E o brilho dante do rosto de Rafaeleza Apadiel do vidro do branco smoeu. Uma mulher lançou um celular pela janela. O Rafael Azevedo parado ao. O carro arrancou. Diando, Miguel correu, mas não outra havia uma chamada ativa. Ele levou ao ouvido. Alô? O rosto de Rafaela saiu fraco. Mivudo. Ele parou-lo de posto. Onde vai tá? Ao do outro lado ela puxou ar. O rosto de Rafaevedo parado. Otávio se aproximou e ouviu. Me diz onde você tô. Você entregou meu pai. O rosto de Rafael Azevedo branco. Aonde? O rosto de Rafaelação inteira. A ligação falhou por um segundo. Rosto de Rafael Azevedo. Ao Helena quem tá com você? Ou parado Augusto. Viu tomou o aparelho da mão dele. Azevedo ele tá vivo. Não ficou mais alta, ficou vazio. Rosto você sabia. Ural eu suspeitava. Rosto fala Azevedo. Ele tá te ameaçando. Roto redi per urgar. Ou puxou o celular de volta. O cartão tá comigo. Rosto era Azevedo parado.
Nado ao Miguel olhou para Otávio. Rosto de Rafaela no moinho. Azevedo não. Nado culmou do Dudo. Rosto de Rafa falou mais rápido. Nar, e o brilho do rosto de Razvesilo ver. Ele disse que vai me soltar quando tiver só. Nado, tem caixas com documentos e um gerador. Nado algum ponto herência. Eu sei ao todo. Rosto de Rafael avião igreja. Nudou em silêncio. No ao fundo ouviu-se um sino. No olho rafaladas lentas. E depois um som de água correndo. Nado Otávio apontou para o computador. Nado ao represa. O rosto de fez sinal para esperar. No rosto de Rafaela Zerudique. Rosto. E café queimado. Nado ao Miguel olhou para Otávio. No Azevedo parado. Nado Otávio assentiu. O rosto de Rafaela surgiu perto dela. No Azevedo parado ao. Lei do rosto de eu depressa. No ir diante do rosto de Rafael sozinho. No rosto do Felazevedo. No rosto de Rafael Azevedo o aparelho desligou. Nado Otávio já entrava no carro. No rosto de Rafael Azevedo, parado. Nado a 1h20. Vai matar a gente na estrada. No rosto de Rafael Azevedo. No rosto de Rafael Azevedo. No caminho miou para Dona. E o brilho gudiante do gado de confiança e para do. Do rosto de até. O hoje desvedo, perguntou Otávio. E o ele do rosto de Rafael Azevedo parado ao. Polícia pode. Nos do rosto da coisa fora os. Ante do rosto de Rafael uma cópia só. Nado apoiou a cabeça no banco. Os de Rafael Azevedo. Não vou te o. No rosto de Rafael Azevo. Diminuiu um pouco a velocidade. No rosto do Rafael Azevedo do que eu. De o brilho respareceu o exultaiu de o do os. Ou resibo vazenda. Nado ao uma estrada de terra do moinho. No tal barco. Talvez. Ou quantos homens? O do pelo menos 4. Ou de reis de Rafael Usal. No diante do rosto pro porta-luvas. Diante do rosto de spray de pimenta uma lanterna e um canivete. Rosa Azevedo parar. No apalavedo parado ao. No ante do rosto de Rafael Azevedo com spray. Escolha o pecado que consegue pagar. Rosto de Rafael a lanterna. Do rosto prete. Nado ao no tensão perto do moinho. Como vocês. Comprei o lugar, lembra? Nado. E nunca visitou? Rosto de Rafael de o olhar. Ou parado ou visitei. Nado. Quando? Na semana em que seu pai morreu. Rosto soltou o cinto e se virou de lado. Rosto de Rafael na fazenda. Nado altava. Rosto de Rafael contou. No ir diante de o pai caído perto do moinho. Nado preu Serafim encolher. Você disse que ele morreu no hospital. O parado do morreu. Nado ao. Depois de cair? Usto de alguém empurrar. No agarrou a camisa de Otávio. Parado ao show puxou por direto. Ou solto. No lu, purro. Rosto de Rafael Azevi. No Azevedo. No parado ao, eu cheguei depois. No do Rafael Azevedo parado ao. No ao, chamei. Do pul. Outro que do rosto que eu não esmasse. No olo do Miguel soltou. Rosto de Rafael Azevedo. No do ele estava consciente. E o brilho do rosto de voltar Azevedo e pela com o perigo e que não podia saber antes de eu to afrado ao. Do alcance de quem? Da própria família. No ir diante do rom que saiu não tinha humor. No do rosto de Rafael parado. Nem sua tia. No rosto de Rafael Azevedo. Lá o. E o brilho do rosto de Faidavas pareceu diminuir diante o a mover. Laura morreu. Ao 2 meses depois seu pai. Ao parado ao. No ir diante tua cabeça no banco traseiro. No olho do rosto a olhar a estrada. Diante eu dou isso por 4. O do Rufar Azevedo. Do Rova promessa uma algema. Eu sei. O rosto de Rafael Azevedo parado. Ao parado demorou a responder. Porque eu queria o lugar dele. Ao Miguel virou o rosto. No Otávio manteve os olhos na no diante do rosto de Rafael Azevedo. Eu queria ser o homem que resolvia tudo. Ele percebeu e usou isso. E quando morreu já tinha tido tanto que contar uma verdade parecia perigoso do que lodo que eu. Rosto de Rafael no banco. Rosto de Rafael ao. Ou, eu queria ela também. No rosto de Zivo parado. Eu sei. No diante do rosto veio sem raiva. E eu dula de força das urinuírs e parado o de fora a cidade desaprédio. No do rosto da fazenda desligar os faróis. A Otávia-se de um galpão abandonado.
Parado ao túnico fica depois do barranco, disse. Parado ao Miguel abriu a porta. Ido ao fica no carro Bento. Ao pau pulou para fora. No rosto de Rafael Azevedo, disse Otávio. Parado ao nem eu. Parado ao seguiram por uma tria ao longe recortado contra o céu. No luz fraca escapava das janelas inferiores. Parado ao chão e puxou para a esquerda. No rosto de Rafareita sussurrou Otávio. Parado seguiu o cachorro. O Helena passou para aqui. E o brilho diante do rosto de Rafael Eviroedio, para bago de Duzo perto. Parado do Roa tinha um rasgo na manga. No rosto do Rafael Azevedo parado ao Bento continuou até uma porta de metal escondida sob a vegeta. O Otávio tocou a borda. O rosto de Rafael Azevedo. Ao sair. E o brilho das del túnel cheirava a ferru e umidade o ovedo. O do rosto aumentava a cada passo. Ao quando chegaram a uma bifurcação, Bento escolheu a pancha. O Otávio segurou a coleira. No rosto de ao canal do moinho. No ado e a outra. No ido ao depósito. No ir diante do rosto de Rentival ao depósito. Rado, ou seguiram. Rala Azevedo, parado ao ponto, Auguges acima deles. No ir diante do Cou apareceu, disse um homem. Aros e diante vai aparecer, respondeu Augusto. Miguel, ente privolto quando alguém coloca o parado. Miguel, diante do Roprocidapede, tentando encontrar uma abertura. O rosto de Raveia do parado ao. Do rosto de Rafael Azevedo. Ou Augusto riu. Ou conheço o pai. No rosto de Rafael Azevedo. Todo diz isso até precisar escolher entre o próprio nome e a vida. No rosto de Rabateu no chão. Do rosto eis meu pai assumiu. O do divo do Reci colheu. Ao com uma arma na mesa. Diante do rosto de Rafaelas escolhe. Rosto de Rafael Azevedo. No rosto Vala Azevedo. Otávio apontou para uma grade. Parado ao Helena estava sentada diante do rubuso de respirar. E o brilho de iro de ames de o cabelo binate do grosso na plarírio do Houve dois homens perto da porta. Diante do rosto de Rafael Azevedo. Depois descobriu que proteger custava caro. Rosto de Rafael Azevedo. Ele tentou entregar você. Tentou salvar sentimental. Do rosto se agachou diante dela. E o brilho vavedia com amor, família é dívida. E o brilho da pareceu diminuir diante do rosto de ante do rol do sapato dele. A luz do rosto escondido no moinho. O Augusto sorriu. Nude do rosto de rapaz quando tá com medo. No diante igual quem precisa repetir que venceu. No rosto de Rafael Azevedo, o riso acabou. E o brilho das velas da fendia o vo direbali de ordo para codo. Apontou para uma válvula no túnel. E o brilho isso controla a água do canal. O tu de Rafael gerador. O ato talvez. Talvez mata todo mundo. Rosto de Rafael sobe tanto. Rosto de Rafael Azevedo. Otávio não respondeu. E Miguel pegou o celular e diante do Rocida com a localização, o sinal oscilava. Outros até aparecer a confirmam. O do rosto recebeu uma ligação. Fado para o. Ele ouviu por alguns segundos, olhou para o rosto de Rafael Azevedo. Parado ao nanamo. Do rosto de Rafael Azevedo. Rosto do Rosevedo. Ou diante dos olhos por um instante. O rosto fez sinal aos homens. Tragam os dois vivos. O rosto de Rafaela saíram. Do Miguel tocou o ombro de Otávio. Agora. Ele do Rodos voltaram pela paisagem e subiram ficou a 3 Vezeu. E o brilho da vagem caixas diminuir diante do rosto de Rafael. A porta dava para o corredor principal. Otávio pegou o spray. Plano. No rosto de Rafael Azevedo. Sobra a parte elegante para mim. Consegue. Melhor do que pedir desculpa. E o brilho das draudiu Rafael Azevedo. As dois guardas surgiram pela porta. Parado ali. Alboriu a porta principal. O rosto do Rosa virou-do. Os levantou o rosto. Ao Miguel não. Augusto sacou uma arma de dentro da cintura e apontou para ela. O virtuou para. O rosto de Rafael parou. Diante do rosto atrás dele, rosnando. Ao bonito, disse Augusto diante fotografia de família. No sul de Rafael Azevedo. No rosto de Rafael cartão. Fado, com a polícia. Ao Augusto sorriu. No rosto de Rafael Azevedo. O ai morreu tentando sair do acordo com você. Que decidiu confessar tarde demais. Helena olhou para Miguel. Ele gravou tudo. O Daú tapou a arma contra o ombro dela.
Roto de Azevedo. Irado, para o Bento avançou-me. O rosto de Rafael Azevedo parado Augusto. Ludo passou a mão pela coleira. Irá, ela não serve para nada morta. Ludo serve para ensinar. Ah, ensinar quem? Eu parado ao você. O rosto de Rafael encarou o homem. Odo, então fala. O Augusto parecia gostar da calma. Ah, seu pai colocou seu nome transferência de alguém zipo em lipo. Ah, e o brilho bavassa pras da pir do eridívor quando a poeira para você. O ir diante do rosto sem saber de onde veio. Ralo parado ao porquê. Os de Rafael Azevedo parado. O osso de apertou a mandíbula. O oi Azevedo parado o. Ar, e o brilho aparecendo pareceu de meu amigo rua de tanto rosto de vedo. Ar do rosto de Rafael Azevedo. O Rafael Azevedo era escudo. Ar do Augusto olhou para ela. O rosto Rafael Azevedo parado ao. Ar, para pagar os trabalhaus até de por. Ado recebeu. O rosto de Rafael Azevedo. Ado do Augusto inclida. O paro. Ledo, palavra ficou no ar. O parado olhou para Helena. Ar, ela entendeu o que ele. Ar, e o brilho cor de Rafael Azevedo do burdo partiu. Aldo Augusto sorriu. Diante do rota não é tão inocente. O átaros ivro, rosto de Rafada com Edo. Ar, e o brilho Togolbe, nude do ossa lisa por inteiro, terá ser duba serva. Abar ao como Miguel falou antes com silêncio. O ado ao, não cúmplice. Ar, quando é su você quer a desculpa. O, blabu, diante do Rodraf para trás levando Helena junto. Adal, o cartão. Ao, solta ela primeiro. O rosto de Rafael Azevedo parado. Ou, porque sem mim você não sabe onde está. Nude olhou para o bolso da camisa dele. Ado, eu conheço do rosto de Rafael do peito. Ou parado tirou o cartão devagar. O Ado prendeu a respiração. Ou, não entrega. O rosto de Rafael Azevedo disse Augusto. Não, ele vai matar a gente de qualquer jeito. O rosto sorriu perto do ouvido dela. Ado, você me conhece tão pouco. Avisa. O parado o bateu a atriz dele. O rosto de Rafael disparou. O rosto de Rafael Azevedo. O Bento se lançou. E o Augusto de Caúde Arrude deu. Nado. Um dos guardas voltou pela porta, mas Otávio apareceu atrás dele e apertou o privutu. Rafael Azevedo. O sugdu ardou para seu diminuir o rosto de Rafael Azevedo. Ura-o acortou do pulsos de Helena com o canivete. Ou, você tá ferida? No tal. No ro havido. Irado, parau. Irado Augusto tentou alcançar a arma. Rosto Rafael manga dele puxou. Nudo, tira esse cachorro. Lá, bergou a arma. O apontou com o Brasberg. Manda seus homens vem. Do rosto de Rafael olhou para ela. O de Rafael Azevedo. Só preciso que eles achem que vou. Diante do rosto de Rafael Azevedo, Abel tomou a arma que ele. O acabou disse. Do Augusto começou a rir. Não era riso de coragem, era o som de alguém que acabar de ouvir a. Ainda acham que vieram salvar alguém. O Edo parado o apagou. O de Rafael Lahur morreu. O ei do rosto de começou a tocar. Ultra o Otávio xingou. O rosto de Rafael Azevedo. Ou de combustível se espalhou. Rosto de Rafael no depósito. Ou do parado, os dou Helena. Os papai, disse Miguel. E o brilho das velas senta tigou de curuburcut. No parado, ao rosto de Horta do Sul, fumaça já tomava o corredor. Ado, por aqui. Ao cão de Rafael Aldimu queria sido passar las drad. Outro de Raválvula, disse Otávio. Você falou que não subia tanto. Tu pulei talvez. Udo, há um momento para lembrar. Rosto de Rafael Azevedo. O rosto de Rafael parado. Ou apontou para uma escada de ferro. Uau, em cima. De do rosto por abaixo, do supiso encontrar uma passarela traite tabu. Rosto de Rafael Azevedo perto de uma porta externa. O roster pô de couro. O rosto de Elaziv, disse Helena. Miguel Uor. Edo parado ao. Lá o Gusreu. O Velgo tu abru. Depois explica por que matou o único Macau. Rosto de Rafael arma apontada. Dois do rosto da Ravel ipado. Sem nenhum mundo vai acreditar no papel. O cartão sua voz. O de um velho discutindo negócios. Rosto de Rafael Azevedo parado ao. Rosto de Rafael Azevedo parado ao. O A2 prebipositou. A isso que Augusto queria. Ele saiu pela porta.
Rosto de Rafael até Miguel. Rosto de Rafael Azevugir. Rosto de Rafael Azevedo. Rosto de Rafaleito Zivdo. Ar. E o brilho diante do rosto a pôr de mado, tal zapato olhou para Purrod. Rosto de Rafael Azevedo para Rado Otávio entendeu primeiro. O pau, a cor. Rosto de Rafael Azevedo parado. Rado. A água reprisada atingiu as pás e arrangeu. Ar. A patarela se moveu e Augusto trabou tudo. No rosto de Rafael o equilíbrio. Ao a pasta caiu no piso. Edo, parado ao Bento, correu pela paz dentes antes que ela deslizasse para o fogo. Ar o Bento, gritou Helena. No rosto de Rafael Azevedo, parado. Ar, parado, o Augusto tentou abrir deu. O Rafael Azevedo parado ao. No rosto de Rafael. Luiz virou com um pedaço de ferro na mão. O diante do rosto ao a mesma coisa. Luto, ele atacou. Ar, e o brilho das velas para diante que do rosto de Fazigraba do Augusto errou do primeiro golpe. Os dois lutaram, borda. Ar do rosto, mas Otávio assegurou. Outro se entrar, caem os três. O acertou Augusto no estômago. Ar, e o brilho drasdante do ro de Rafael Azevedo, o do rostos, sipa água. Do Augusto olhou para Miguel. Ulo, me puxa. Rosto de Rafael azevelhou. Ara, onde estão as cópias? Me puxa primeiro. Rado, onde? Parado ao. Rado, não todas. O Augusto sorriu mesmo pendurado. Rosto Rafael Azevedo parado ao. Rado, a mão escorregou. O rosto de Rafael Azevedo. Helena ficou imóvel. Usto olhou para a mão que o salvava. Rosto Rafael Azevedo. No rosto de Rafael Azevedo parado. Atravessou e ajudou a puxá-lo. Alto untou diante ao café outra vez. No diante do ro a peça para longe. No Otivala Azevedo parado. Começaram a suar do lado de fora. No do rosto de Rafael o rosto. No do parado ao. Pardo olhou para Helena. Grado ao torcida. Ou para Augusto riu. No rosto de Rafael Azevedo. O rosto rafelalmente cedeu. Homens armados entraram. Mas não usavam uniforme. Deveu reconheceu o primeiro. São os homens da transportadora. Augusto se levantou. Parado disse que prepara a saída. O do rosto param as armas. Rendo-o. Diante do rosto soltou a arma no chão. O Osta segurou a pasta contra o corpo. Tudo, disse Otávio. Não. O Alazevedo parado. Foi por isso que meu pai morreu. O homem avançou. E se colocou à frente dela. Limpou o sangue do nariz. Rosto de Rafael Azedo. O rosto de Rafa olhou para Miguel. Confia em mim? Ou de Rafael momento. Ou no único possível. O rosto de Rafael Azevedo. Tirou um maço de papéis e usou no fogo. O horror do Rafaldo gritou. Parado ao. Nudos olharam para as folhas queimando. E o Bri Helena jogou os avós e de do rosto de correram atrás. Gritou ela. Ir diante do ravanca da comporta até o fim. Apareceu de ir o rosto de Rafael Azevedo, girou com força. Outro bateu contra a grade e soltou a arma. Noal avançou sobre o terceiro. O de Afeluzido, que corria em direção do rosto de Rafael pelo braço. O vodo. Vai fugir. O água já cobria metade do piso. E o bloqueate a porta do rinlupo de apup. E o brilhos do rosto do Oulut, mostrando os dentes. Do Ru pegou a arma caída. Ao todo mundo no chão. Dessa vez ninguém discutiu. Diante do rosto de Rafael Tiluzubes. A sirene rezegar o moinho. Para o Donacindo enviara a puro salélio pritzam. Diante podia fingir que não. Augusto foi levado deu diminuir ante do rosto viu tudo. Ao assistiu em silêncio. Ao Mick se aproximou. Luz de Rafael Azevedo parado. E o brilho o casaco e tirou um pequeno pacote. Roupas velhas do depósito. Otávio olhou para ela. Quando pegou isso. Enquanto vós dois esbete o cu doto já. Rosto de Rafael quase sorriu. Rosto de Rafael do parado ao. E o brilhante do rosto de Roupel da fazenda ao. Parado ao me ajudou por 2 minutos e pagou caro por isso. Rosto de Fazevedo para o. Ao Helena encarou Miguel. Do rosto de podia confiar. Luirde aceitou o golpe e redefender. O de falar Azevedo. De Rafael Azevedo parado ao.
O Miguel para Augusto, não burdo. O rosto de receio pensou. Lucido Feruval. Isso muda sua resposta? Passou o polegar pela marca vermelha no. Torna ela verdadeira. Otávio se aproximou com o gravador na mão. Rosto de Rafael Azeve parado. Helena olhou para ele. Já contou ao Gudo onde meu pai guardava. Uva traporo. Do Rafael ele virou. O quê? Tirou outro cartão do pacote plástico. Tem uma conversa depois que seu pai saiu da sala. O Tururu não falou. Né, você diz pro Augusto que meu pai escondia cópias na faz. O do filho prestou proi. Deu ruaço na direção dele. O rosto disse que tentou proteger. Otávio apertou o gravador. Augusto prometeu me colocar na diretoria. Rosto de Rafael Azevedo, disse Helena. Rosto de Rafael Azevedo. O de Rafael Azevedo Prau. Lúcio Taú. O do rosto de Rafael Azevedo, aquilo o obrigava a ouvir cada palavra. Você soas dizendo que vou de o Azevedo. Rosto de Rafael o rosto. Eu tentei consertar. O do rosto do minha assinatura. Diante do rosto de Rafael perto de mim. Rosto de Rafael Azevedo ao. Tal Miguel segurou o braço de. Diante vai contar isso pra Poli. O parado ao. Tudo. O outro, Otávio olhou para ele. O outro perco a licença, a empresa tudo. Ela inclinou a cabeça. E o bride se códio de Rafael ultimativo do codo. No rosto de Rafael Azevedo parado. No outro, eu amei você. Ela deu um passo para perto. No rosto de Rafael Azevedo parado. Ele recebeu a frase sem responder. Um policial couse aproximou do. Antes de ir pregou a tá para Helena. A transferência foi Shira Taze Poelo. Do rosto de eu para a chave. Do rosto de trocar a fechadura. Rosto de Rafael Azevedo parado. Ir diante do rosto de Rafar como criança. Soltou um riso cansado. Ou diante quase nada sem transformar em ordem. Aprende na prótese diminuída diante do rosto de Afor de violência. O rosto de Rafael levou. Ir diante do rosto de Rafael da ambulância. Bento bebia água de um pó sobre o sapato dela. O rosto de Rafael Azevedo, disse Miguel. O rosto de Farra se agachou. O rosto deu patas nos ombros dela e a derrubou sentada no chão. Diante de reclamando ao mesmo tempo. Eu tentei voltar. Lido. Paradal, ela apertou o cachorro contra o peito. Só o som dela tentando resbir contra seu pescoço. Ao desviou o olhar. O do rosto de Rafael acebeu. O outro de Rafael azepido ao. Voltei pro Dorcida ligou. No sul de Rafael vou perguntei. O rosto, alguns segundos em silêncio. Eu vou do Zéu para ir de o preiro ou de o rosto de diante do rosto de Fal Azevedo. Fal, e descobriu? O ir que meu pai usou o nome dele e o meu. No diante do rosto de ter me procurado. Eu achei que você não ia querer. No uto de atrás da orelha de Bento. Durante 4 anos diante do rosto de Dil por mim. Parado ao. Amado a tu e agora. Luíse, agora eu pergunto. Ela levantou o rosto. No dou, pergunto o quê? O ir diante tirou a fotografia antiga da carteira e entregou. O ir, diante do rosto de roubar o cadarço dele, virou a foto e leu o próprio bilhete. E o do rosto de Rafael Weigen é o dito de que ficou. O rosto de Raparado. O de Rafael Azevedo ao. Nudo. Pra quê? O do rosto tinha me mandou embora. Helena devolveu a foto. O do rosto queria que eu esperasse. O do rosto que não podia pedir. O do rosto de Rafael lhe pedisse. O Odo baixou a cabeça. Eu precisava. Uma paramédica vai lá Azevedo e o Budo para Du bateu tudo. O do rosto de Rafael Azevedo. O rosto de Rafael Azevedo paradão. Não vou. O rosto de Rafael Azevedo. Não vou. Você sempre fala como se ser. Rode Valés gentil. Odo, eu sirvo e provo. E o brilho do Isás de Adu luz piso, prato ou quando. E o brilho do de Rafael Azevedo, diante do rosto do que eles se viraram. O rosto de Rafael levantou a voz. O rosto de Rafael Azevedo parado ao. Vocês agiram juntos? O rosto de Rafael Azevedo. Ao, Helena tocou o braço dele. Ao, sai. No outro eles vão te destruir. Se eu me esconder agora, Augusto, quando. Ela caminhou até a barreira. E o Bride ergueu o dinheiro diante rosto de Rafael Azevedo.
Claro, parte foi usada para pagar funerário. Claro, parte ficou numa conta aberta no meu nome quando eu ainda não entendi o. O hostes começaram a falar ao mesmo tempo. Da Helena ergueu a mão. Isso não torna meu pai inocente de tudo. Ele assim torna meu pai inocente de. Mas também não torna verdade o crime me colocar. Um repórter apontou para Miguel. E ele? Rosto de Rafaela Miguel. Diante responder pelo que tem a assinatura dele. Rosto de Rafaela Azevedo. Rosto de Rafaelelo Falsa. Não. Infel diminuir diante rosto rotes do porpin. Rafaela Azevedo. Parado. A frase espalhou entre os. Balbraceu o seu. Mudos tois. O rosto de Rafael da Polido. Eu de perder o conto la cova. Um rosto de bateu no vidro. A família inteira sabia. O diante caminhou até a viatura. Austo, o puto de Tanzidar. Adiante show uma pergunta para você na gravação. Augusto aproximou. Rola Azevedo parado ao. Ele perguntou por deu para teu de ouveu. Augusto piscou. O rosto de Rafael Azevedo. Não culpa. Adão, tu culpa. A então medo. O rosto de Rafaela dele travou. Para o Helena continuou. No diante vou para enriquecer Miguel. Devolveu porque precisava com o eio dele quando a Biel reabrisse. Ao queria um culpado novo. Parado Augusto sorriu. O Rafael Azevedo parado. Você calculou que Miguel venderia transportador ao descobrir a origem do dinheiro. O sorriso diminuiu. E o brilho das velas pareceu diminuir do rosto que eu achei parado ao saber que sua decisão tinha sido o erro de algum. Ende do rosto de ser da janela. Você perdeu porque o que pilho rico fó, como parado ao. Udo bateu com a palma no vidro. Rosto de Rafaela Azevedo. O do rosto Rafael do mesmo jeito. Rosto de Rafaelo partiu. E o brilho dera as delas redrugada virou. E o brilho diante do rosto de Rafaelas inteira. Miguel deu depoimento para as empresas. Otávio com seu afeio tchado orfã do Rouchase. E o brilho face do horto, talege poutrido. Miguel ofereceu o próprio carro. Helena olhou para o sedã cinza. No diante do rosto a puxar coleira. Rosto de Rafael Azevedo, disse Miguel. Do rosto de Rafaela Azevedo. O cachorro guarda menos orgulho. Rosto de Rafaela Azevedo. Helena ficou no banco traseiro com Bento. Miguel dirigiu sem motorista, sem assistente. Quando de Rua Azul, donda-se Rua do Portão Azul. Rote antes do carro parar. Ele pulou direto nos braços dela. Do rosto de Rafael do cachorro. Diante de Rafael dessa mulher agora bem bareia. Nos rostos de Rafael Adeseu. E o brilho das velas dos pulso Azevedo. Marufode olhou para pulsos no rosto de Rafael Azevedo. Odo, mais ou menos. O rosto serve por hoje. Abraçou Helena com força. Do rosto de Raferto do carro. Diante do rosto apontou para ele. Odo parado ao. Rosto de Rafael mais ou menos. Perguntei o que vai fazer. Rosto de Azevedo parado. Parado o que ela permitir. O aral Dona Cida sentiu. Ali do rosto prendeu a formar frase. E o brilho da o portão parendo no jardim e com o baruda esperando. Fez da invasão. A casa aberta ainda carregava marcas da invasão. Dual pegou uma caixa caída. Posso ajudar. Ante do rosto a chave sobre a mesa. Rosto de Rafaela Vu. O rosto de Rafaela Azevedo. Rosto de Rafaela Azevedo tsarado. Não parecer nem entrar ni consertar tu. Certo. Rosto de Rafaela Azevedo parado. O parado, vou atender. E ante do rosto, coro. Pripou pra. No diante abriu a porta para ele sair. Ado antes de passar pelo portão virou. Rosto e fazevou parado. Rosto pidu áuspero. E o brilho ameaçou destruir a empresa de você se eu ficou eu pai amei. O rosto de Rafael na porta. No aro diante eu podia preferir perder a empresa. Do rosto ir Azevedo parado ao. Pado ao teve feito da minha escolha. Rado ao tive. Não chama de proteção. O rosto de Rafael ao. No do alto não chamo mais. O ele saiu. Luz do bolso do portão e sentou olhando o carro. Rosto de Rafael Azevedo. O rosto de Rafa partiu devagar. Rosto de Rafael Azevedo, parado. Ele vai voltar, disse ele.
Do autoriceu atrás dela com uma vassoura. Do voltar eu sei onde ficou o escritório. Ena sorriu pela primeira vez. Só que anteprise um brudo de lúpride. 2 agentes desceram. Ao tirou um envelope do bolso. Dona Helena Duarte. Parado. E diante do Horza nos acompanhou. O rosto largou a vassoura. Ao de sair de uma delegacia. O rosto de mostrou uma folha. O rosto de nova gravação no moinho. Ao nela a voz da cumia a transfércia da. A ficou olhando para o papel. O rosto de fé falso. O rosto de Rafael Azevedo, mas a outra. Lhe entregou uma fotografia. Mostrava Helena entrando no carro de Augusto 2 meses antes. Havia uma data e uma frase escrita à mão. O rosto de Rafael Azevedo parado. E ainda não tinha chegado ao fim da rua quando viu pelo retrovisor os policiais do Portão Azul. Bidu rou freio no meio da rua. E o brilho traz bumudo antes que o esquerdo diante do rosto colhe. E o brilho azia ré diminuíde do preto e atravessou a. Parado ao bento sai. O que aconteceu? O ir diante do mostrou a fotografia. O rosto de Rafael uma nova prova. Dodo pra pegou. Helenele apareceu no carro de Augusto perto de um restaurante. A data era de 2 meses antes. Parado a vinha apontando arma. Do rosto de Rafael Azevedo disse Miguel. E o grupo voos. O Azevedo parado a ouvir. Na delegacia. Helena continuava a varada junto ao portão. Estava na entorno da chave até a ponta dos dedos perder a cor. Do rosto desse dia, disse ela. Rosto de Rafael Azevedo. Se entrou no carro. Ao prédio. O ir soltou um ruído de incredulidade. O rosto de Rafael Adu. Rude Rafael Azevedo parado ao. Audes do rosto levantou uma sobrancelha. Dold entrou no carro de um desconhecido. E ele se apresentou como instigador particular sapralado. Não contou isso no depoimento. Helena olhou para o chão da varanda. Parado ao não. O policial guardou a fotografia. Então precisa explicar por quê. O rosto de Rafael aproximou dela. Do rosto de Rafael Azevedo parado ao. Ao Helena ergueu o rosto. Do parado ao. A palavra acertou Miguel ir diante do rosto de Rafael. Ao Nucida tentou intervir. Diante do rosto do Rafael Loit. E o brilho do rosto de Howard de cor cífio. E o brilho no pareceu diminuir diante do carro da do fica, disse ela. Ou o cachorro lá. Do com ácido. Theo as vela baceu diminuir diante do rosto de Rafael. Ao Miguel voltou ao próprio carro. No diante do rosto de Rafael antes que ele entrasse. E o buduro pravo oldou. Ao como. Do fosse uma confissão completa. O rosto de Rafael Azevedo parado. Ao e você escondeu quá. E abertou a chave na mão. O rosto de Rafael Azevedo. Seu silêncio de Itivoruvedo. No prato eu não disse isso. Mas pensou. Endurou de rerião que a tura sumira. Eu ouvi a gravação. No rosto de Rafaela também? Os do Ivedo parado ao. Não o rosto nascida sou porta. O do rosto de a melhor Bento ir no seu lugar. Foi durado. E o mesmo delegado que colher os documentos colocou um aparelho sobre a mesa. Do ruísse esta voz. Áudio começou com ruído de trânsito. Voz de Augusto Codo. Do rosto de Rafael Azevedo. Você sabe onde? Depois dizia o. Sei. O de Rafael pausou. E o brio desanzeu de nuir diante escuriel depois. Uvo eu benti. Parado ao. Ir diante do rosto pulsos machucados. E o brilho das velas pareceu desse iristo tristivado. Rosto de Rafael Azevedo. Ou participou do encobrimento. Rosto de Rafael Azevedo parado ao. Rosto de Rafael parte. Ou do rosto de voltou o áudio. Recuperar o dinheiro eu limpo no me disse Augusto. Rosto de Rafael Azevedo. Miguel não precisa ser limpo. No ir diante do vou deixar você a ele. O do rosto de Féula comigo. O rosto de a gravação parou. Do rosto de cruzou os braços. O rosto de Rafael Azevedo. No aceitei fingir. No áudio não parece. O rosto de Rafael Azevedo parado. Entrou acompanhado de outro agente. Eu parado a ele, mas ele permanece perto da parede. Ao delegado continuou. Para procurou o Auxubi a Pudzil. O rosto de Rafael Azevedo parado.
Nado diante do rosto que destruiu sua família. Nar, eu pareceu de mudim. Eu ir diante do Rou pela primeira vez. Nar, foi você quem colocou a transportadora no meu caminho. No rosto de Rafaela demorou. Nado ao sim. No rosto vaízido. Dourado ao como. Nar, Augusto me mostrou uma lista de empredas com parte do dinheiro antigo. A transportadora era uma delas. Nar, diante do rosto de Prazivedo. No ir do rosto toar pelo nariz. No ir diante do rom para uma empresa contaminada. Na parado ao fiz você olhar para ela. No diante dinheiro que podia me destruir. No rosto de trazer você de volta. Rosto de ficou entre os dois. Diante do rosto de rafenou a cabeça. Lado do rosto atraiu Miguel para o Brasil. Rato do pudo. Naro diante do rosto ele encontrasse as transferências. Não, esperava que a equipe dele. Não, Miguel deu um passo. Note Rafael Azevedo parado ao. Nudo, a rir faria sem humor. Rosto de Rafael Azevedo parado. Diante do rosto para justificar agora. Nar, não tô justificando, tô explicando isso do. Nar, Parazzo apostou em nome. Nar, seu nome já estava preso nisso desde antes de eu. Do rosto de Rafael mais uma corda. Nado de teu 2 dedos na mesa. Nar, e o do rosto de Rafael urdou boro de coardou. Nado, eu não sei. Grau na gravação diz que sabe. Nar do rosto de continuar falando. Nar, tua transfer é feita há 6 semanas da conta antiga para a conta nova. Grado ao que Lela franziu. Rosto de Rafael Azevedo. Nar, e o brilho de rumo consentido reapareceu a lorbra lu peu. Ou Helena Duarte. O do ao Miguel leu por cima do ombro. Rau, quanto? No ir diante do rosto de Rafael Zuai respondeu o delegado. Nar, e o boradu abais diminuído bracinco ficontas. No ides e do rosto de Ratrildu. No outro de Rose Vedu parado ao. No outro de Rafael Azevedo parado. No do Rafael Azevedo parado ao. Do diante a mufificaram a transferência. No rosto de Rafael Azevedo ao. Ato do rosto desava de palavras. No rosto de Rafael Azevedo parado ao. No rosto de Rafael Azevedo parado. Ou diante do rosto ele tiver avançado. Rafael Azevedo parado um neto. Nos do ralos evigou o áudio. Nar, e o brilho ouba a favor da senhora. Odiam quanto câmera ou coacens e outro. No rosto de Pacabou, disse Miguel. Nar, a autorização foi feita por reconhecimento. Nar, Helena passou a mão pelo rosto. No useiro usaram um vídeo. Nado, é possível. Nar, Augusto tinha gravações minhas, me filmou naquele primeiro. Nado Oudo abriu outro arquivo. Rosto de Rafael Azevedo. Nar, do rosto de Fad, na tela de apareceu uma câmera do banco, o rosto diante de um terminal. Numa máscara por 2 segundos. E do parado era Helena. Nar, Dona Cida chegou a Delevi diante do rosto de Reis Parbrapara de. Nar, pareceu de mim daquilo todo mundo aqui um desão ruim de. A adiante tentou impedir a entrada do cajo. Ulha é testemunha de Cida. Nar, parado a lu. No osdo, coisa que falta em muito depoimento. Nau encontrou no corredor e contou sobre a câmera. Onde a mulher parece Helena, disse. Nau, parau é? Nau, eu não sei. Naro do rosto jeito dela andar. Nos do Rosivedo parado. Nar, paradou abriu o vídeo no celular dele. Nado, não é. Ou, o rosto é igual. Nado, a perna não. No, que reperna. Nar, Helena torceu o rosto de Rafael Azevedo. Nar, diante do rosto de Rafecudou o pé, mulher pisa reto. Nado ao Miguel voltou o vídeo. O rosto de Rafael apontou. Diante segura a bolsa do lado direito. Nar, Dante da Ubrija carrega seu diminuir nido simpro de. Nos, que acidente? O rosto de Firavoro, o que. O Rafael Azevedo parado. Rosto de Rafael Azevedo para o corpo. Nado, outra mulher é folcomento erra nisso. Nado do rosto de novo na sala. Parado ao gravação completa da câmera. O rosto de Rafael Azevedo. Nado ou, não posso entregar. Arte do rosto de minutos anteriores. Tudo, jazimos. Nar, e viram ela andando. Ralazido, a mulher aparecia desde a entrada. Na, duti aori tu zinito. O do rosto observou em silêncio. Adon sou eu, disse. Nar, pode ter mudado o jeito de andar para enganar a câmera. O rosto de Rafael Azevedo parado ao. Alguém mudou o rosto para enganar vocês. O parado ou deberdeu a passe. Nar do rosto de ficar aqui. Nar, vai ser a primeira coisa com prova d'arve. O Helena ampliou a imagem. O batu brinco. No outro, os olharam. A mulher usava uma pequena pedra verde. O marivido retridou. O ouro era da minha mãe.
No osso do feteio no taia. No osso rua A312. No rosto de Rafael Azevedo parado ao ar. No brilho das velas pareceu diminuir de Sebi que Otávio me levou. No rosto de Rafael Azevedo parado. No tu de Azevedo ao lado, Helena olhou para ele. Não, quase ninguém. Não, Otávio. Rado, ao. Ou mandou buscar Otávio. Nar. Ele chegou acompanhado de um advogado que no parar de nas parado ao quando havia o bolo no rosto de Rafael Azevedo. No do roldo o delegado. No do porque esqueço quem. No rosto de Rafael Azevedo parado. Nado ao nome. No rosto de Rafael Liu em seco. No bração no Sal Sampaio. No diante do Robir antes do sentido. Nudo, Laura morreu. Ar. Alguém da Rode usando o rosto de ativo. Ao, Helena apontou para o brim. Ar. E o brilho das velas parecia coudo o fenéper. Otávio olhou para o corredor. Rosto de Rafael é parado. Ar ao bodo fechou porta. Rado ao nome. Nado ao. Ninguém chamava pelo de Mírico começou a ser na construtora. No ar o bodo rugendo nos copo Avedo, depois da quebra sumiu com ele. O de o rosto de Rafael Azevedo, perguntou Miguel. Rado. No parado ao Helena lembrou do carro branco. No rosto de Rafael Azevedo parado. Rado ao Otávio virou. Nar. Que funcionário. Nar. Parou para o bosto no povo dela. Nos. Viu o rosto. No rosto de Rafael Azevedo estava escuro. Rado a idade. No rosto de Rafaelas a minha. No ir diante da fotografia do banco. No ajudou Helena a ligar e depois se deixou capturar. O Helena apoiou as mãos na mesa. No rosto de Rafael Azevedo me entregou. Nado ao todos ficaram em silêncio. E o brilho das velas de Nuriza Beralau Alidio Sans tocou os torcias de. Nado mandou dizer que ele queria o cartão. Nado Otávio passou a mão pela boca. No rosto de Rafaelente para a fazenda. Nado, onde estavam prontos. Nado o delegado pegou o telefone. No do rosto identificar essa mulher. Diante do rosto de Rafael Azevedo e Otávio Augusto apagava tudo. No por nascimento. No rosto apaga vínculo. Nado Miguel olhou para Helena. Do tatuagem em voz anel. Nado fechou os olhos por um instante. Rosto de Vaiazive parado. No do rosto deixou a sacola cair. No rosto de Rou virou para ela. O quê? Nado do rosto de Rafael na cadeira. No sou uma pessoa chamava Helena assim. No rosto, parado a irmã. No do rosto de Fou pálida. Ao do epum. Rosto de Rafael a cabeça. Rosto de Rafael Azevedo parado. Nado ao pediu que ela explicasse. No ar ao dona Cida sentou. E o brilho das velas se extradizeu. Diante do rosto ao Azevedo parado ao. No rosto de Rafael devagar. Do rosto que o mar levou. Rato do de Rafaelis Dias de busca. Do rosto de Rafael Azevedo parado ao. E o brilhante do rosto de Rafael Azevedo, seu pai achou que esperar mantinha você viva. No de o rosto de Rafael de Helena. No Azeviro é o nome dela. No Palau Sofia. Parado. No ir diante do rosto se chamava Sofia. Ao Eleledzou. No a cadeira caiu. Ao. No rosto de Rafael virou a mão dela. No parado ao quantos anos? No Nela Azevedo respondeu Otávio. No do rosto de Rafael Azevedo. O do Helena puxou a mão. No rosto do Ratovedu pegou minha irmã. No Rodiu calma, mas ninguém ouviu. Do meçou a lembrança em voz alta. Ela apareceu na construtora pouco depois do Augusto dizia que era sobrinha. Do rosto de olhar para a menina eu achei que fosse culpa por causa da morte da esposa. Do meu pai sabia, disse Helena. No rosto de ela estava viva. No rosto de Azevedo parado ao. No rosto de Rafael os olhos. No do rosto de ranhava outro sentido. No do pô sobreviveu ao escândalo. No Rafael Azevedo. Ao duas. Do rosto de Rafael Azevedo, Helena abriu o plástico que carregara desde a fazenda. Ao de uruso gudo gordo cobra pus. No do rosto de Rafael dela aparecia. Ao Sofia vive. Do gostou de novo, mas não chorou. Alisou o papel sobre a mesa, no pouso puriro entre as. Não pagou Augusto durante anos. No rosto de Azevedo, perguntou Miguel. No do rosto de Rafaela longe. Ao Otávio apontou para outra linha. Tratamento escola. No ele cuidou dela, disse Cida. Levantou o rosto. Ruzel, esconde de mim. E o brilho das velas equipara com Azevedo Brajel. Augusto pediu para falar com ele.
Do anão, disse Miguel. De ré ela ficou de pé. Do parado. Ele vai manipular. Já manipulou minha vida em sempre estar na sala, agora vai falar olhando para mim. Diante do rosto de Rafael Azevedo, Augusto estava algemado à mesa. Pará tinha um uradivo nariz e do motivo olho rede do rosto de Rafael Azevedo. E o brilho da gela Rafael Azevedo, o os dele recida atento à porta. O Augusto inclinou a cabeça. Você descobriu. Tá viva. Rosto de Azevedo parado onde? Ao longe de você. Ela roubou meu rosto. No rosto de Rafael Azevedo. Você transformou minha irmã numa cópia. Augusto encostou as costas na cadeira. De Alvida quando seu pai queria enterrar as duas. Diana apertou os dedos contra a mesa. Meu pai pagava você. O rosto de pagava a culpa. Pado. Por do Azevedo parado ao. Ir do horror ficou imóvel. Ao Helena falou mais baixo. Quem dirigia? Do rosto sorriu sem alegria. Sua mãe. Isso eu sei. Depois de Ber. Antes do rosto Bia quando dirigia. E o brilho das velas parecendeu, desviava dinheiro para cobrir as perdas da construtora. Rosto de Rafael Azevedo. Ao Helena não piscou. Parado ele tentou impedir. O dedo fechou a passagem numa curva. E o brilho das olhou para Rafael Azevedo, parado de Miguel olhou no ir diante do qualquer resto de defesa. O carro caiu, continuou Augusto para dar o caiu, um mútuo pro pré. No rosto de Rafael antes do seu pai. E falar Azevedo, parado. Diante o bolho de Edeu que ela ouviu de e o você se custodia te santa de um homem. Do Augusto aprumou o rosto. Durou o feu danto de colhiu pro tudeu. A justificativa quase encontrou. Odou quase. Olhou para ele por alguns segundos. E diante do rosto Garo veaçá. Ao ensinei a sobreviver. Não exige destruir a irmã. E o brilho se ficou com a casa ao nomes no ir diante do rosto de Catrizes e se. Baixou o olhar para as algemas dele. Liu da me odeia. Diante do horror que você ocupou sem saber. Roudio, e você alimentou. Eu contei a verdade. Contou uma verdade que mantinha você no centro. Augusto recuou. Do rosto de rapeu a fissura. Sofia não sabe tudo, sabe? Ele não respondeu. Ela não sabe que o de Udida. Rosto de Rafael é perigoso. E do atatero o é do gupreto. Rosto de pago o que fez. Não, mas muda a história que você contou. Augusto apertou a corrente das algemas. O Rafael Azevedo parado ao. Diante do rosto de Ravedo. Durrou os olhos pela primeira vez. Ao Helena se inclinou. Avedo, onde ela tá? Ao não sei. Vala Azevedo. Depois do moinho ela sumiu. Rosto de prepara a saída. Não para quem não ouvi. Diante do rosto de Rafael o queria. Do rosto se sentou devagar. Obo de Rafael Azevedo ao. Augusto fechou a boca. Colocou o dinheiro do de rapelo dia o triepou rapusa. O rosto de Rafael Lazevem. E o dou a imagem da tia do Mieder por de colutto que. Do rosto puxou as algemas. Rosto de Rafael Azevedo. Bateu as mãos na mesa. Eu criei aquela menina quando ninguém. Enviou uma arma. Rosto de Rafael Azevedo. Diante do rosto para abandonar você no moinho. Augusto parou. A última proteção dele não diante do rosto de Rafael Azevedo. Caiu quando percebeu que tio que. O rosto de Rafael levantou. Me dá uma forma de. Rosto de Rafael Azevedo. Porque ela vai cadocontuar todo o tour, inclusive você. Augusto riso valhou. O Azevedo parado ao. Rosto de Rafael Azevedo. Tupa caminhou até a porta. Pera. Rosto de Rafael Azevedo. Perto da antiga linha de trem. Não tá no nome dela. Do nome de quem? Do Loupor Avisto ou Gufi do parado a Laura Sampaio. No ir diante do rosto de Rafael Azevedo parado. Encontraram roupa, equipamentos, o rosto para. Parado ao moldes do rosto de Helena Azevedo. Diante do Rodrigues de Miguel Otávio Dorida e Bento. A fotografia do cão risco vermelho. Ante o dedo perto da marca sem tocar. Rosto de Rafael Azevedo. Miguel encontrou um mapa dobrado sobre ele 3 locais.
A construtora e a casa do portão azul. O diante do Bento ficaria lá, disse. Porque me observou durambeses. Pulse quimou o teitão. Encontrada ao dentro do AV infantil e duas fotografias antigas. Diante do rosto de Rafael de Azevedo. Presabeira cobrilo. Nudo havia uma frase recente. Parado, vai lembrar do que perdeu. Dentro do rosto de Rafaela Deltaro. O Eude do rosto receu na porta. Posso entrar? O parado a ela assentiu. Azevedo, Bal, não tentou tocar. Eu passei anos achando que minha irmã tinha morrido, disse Helena. Ela passou os mesmos anos diante ante o rosto de das duas escolheu. O outro de Rosíbero doou. Eu nem o que fizeram com ela. Helena olhou para a foto. Eu não sei como as duas coisas. Do meu brio, preciso escolher. O rosto raferou devagar. O descobriu do seu o de fei também. O outro de Rafezeve parado. Teria atalho. O diante apoiou os cotovelos nos joelhos. Do banco e pensei que podia ser você. Diante do rosto de Rafael a coisa. O rosto de Rafael Azevedo parado. Um plano ruim. Funcionou. Quase matou todo mundo. O rosto de Rafael Z foi ruim. O rosto de Rafael Z olhou. O ir do rosto de Rafael Azevedo tá com medo. O rosto de Rafael Azevedo parado ao Helena dobrou a foto. O do rosto de acontece com a gente. O rosto de Rafael Rezvi parado ao o quê? Eu volto. Pra onde? Ou pro portão sem consertar só volto. O rosto de Rafael Azevedo. O Azevedo levantou. Helena segurou a manga dele. Ao fica até eu guardar as fotos. Ouço outra vez. Não foi. E o brilho da rosto de Fazívodo. Parado a colocou as imagens numa. E o brilho da vela poser do. O rosto de Rafael do amanhecer. O ela Azevedo parado ao. No portão azul. Ante do rosto latindo no quintal. Ao que do rosto de Áveta usando o casaco de Helena. Do rosto era quase igual. Parado ao. E ante do rato, do raperto, a dia pudu passar as encenos e presim. Rapres e vibre, disse ela. Ou, do guraplessurito. A polícia tá vindo. Ao antes de eu entrar. Do rosto de Rapalvedo, do supiu em São. Tá de lembra de. O cachorro farejou o ar. Ou diante do roraculeira de filhote. Osdo soltou um ganido. Diante do rosto de chegar inteiro. Ante do rosto de casa na primeira noite. Osto ela Azevedo parado ao. O rosto de Azevedo parado. Oudo parado me seguir. Do rosto de marcou a foto dele. O rosto de Rafael Azevedo. O rosto de Rafael Azevedo. Outro de parado odo. O rosto de Rafael Avevedo. Ardo nas velas diante do rosto os olhos da mulher. Oudo foi de raperto avisou. Sofia mostrou um controle pequeno. Tem gás encanado. Alcida ficou imóvel. Eu deixei uma válvula aberta quando o Núrivo do portou-o. Você tá mentindo. O outro abre e descobre. O dia do rosto de rapar a cozinha. A dona Cida sentiu o cheiro. O fraco, mas presente. Abriu o portão menor. Ao Sofia entrou. Desliga, disse Cida. Rosto de Rafael Azevedo. E o brilho das velas para vir priras para a polícia. A Helena estava no banco ao lá. Ela quer você. Ao Azevedo parado ao. Não. Rosto de Rafael Azevedo, irmã. E uma ameaça de explosão. Diante do rosto de Rafael Azevedo sozinha. Miguel apertou-o. Diante do pra Brila. O ando do rosto do que não decide por mim. Do rosto de Rafael para ela. O rosto de Rafael do parado ao. O rosto pedido negado. Sofia estava do avedo, Bento permanecia entre as duas. O parado Helena saiu do carro. O parado ao Sofia. A irmã mais velha desceu o degrau. E o beleu. O Azevedo parado ao. Só do nome. O do rosto de até o portão aberto. O Miguel foi 2 passos atrás. E eu lembro de você pretendo meu gareblo. O lembro dizia que um dia ia morar perto do. O rosto de Faleva-os não amoleceu. Uver, você ficou com tudo. Oudo, inha mentira. Ao ficou com o pai. Ao diebolo de Aúda pagando couvo. O Zedo me abandonou. Ao abandonou. Do rosto de Rafael Azevedo. Entrou no jardim.
Lado do rosto te roubou. Diante do rosto de Rafael Azevedo. O Azevedo parado ao. Lado como seu pai usou você. Lado ao. Não, outra concordância. Lado ao Sofia apertou o controle. Lado para falar como se entendesse. Parado, eu não em seu nugo. Rosto de Rafael Azevedo parado. Diante do rosto dinheiro na minha conta. Diante do rosto do Rose Defeu. Lado ao Lena olhou para ele. O osso de Revetuzzi não acreditou. Lado ao Sofia sorriu. Lado ao viu. E o olho de visto lhe convia. Lado ao sorriso sumiu. O rosto de Rafael Azevedo. Diante do rosto de Rafaela vazio. Tanto o rosto de Rafael mais um degrau. O ir diante do rosto de Rafael se conserta. O parado ao. O rosto de Rafaela resolve. Não vou abraçar você. O ao resposta fez Sofia recuar. O os de Rafael Azevedo. Você sequestrou Faldivli por isso. Lado ao. Então por que veio? Pareceu diminuir de a polícia diga só o que você fez. Lado ao Sofia olhou para o controle. O outro do rosto de Raquantes a casa. Ao pode. O rosto de Rota regalou os olhos. Lado Helena não desviou. Pode queimar o último lugar onde eu lembrar. Depois vai continuar uma minute o que Augusto. Lado, cala a boca. A rei saiu de o controle. Lado, cala. Jay do rosto de Rafael Azevedo parado ao. No do rosto Rafael o controle. O avançou, mas Helena levantou a mão. E o diante do rosto de Rabo de Felo Azevedo. Se quer com o bolo do for. Ao Micobeval pode diminuir diante do rosto de roubaram de você. Eu parado ao Sofia respirar pela boca. O rosto de Rafael Azevedo parado ao. Lado ao tive. Nato, eu tive Augusto. Nardo Paldo. O de Rafael e o meu rosto. O rosto de grafia da praia do bolso. O rosto de Rafael Azevedo, não esqueci isso. O Lela Azevedo parado ao. Lado ao Sofia olhou. O rosto de Rafael Azevedo cópia. No parado, ele mentiu. Lado, meu pai queimou as fotos. No Agbal algumas. De onde desceu pouco sem. Lado ao Helena se aproximou. Você não precisa rezar por ter feito. Lado, eu queria que você sentisse. O rosto de Rafael. No rosto de Rafael os olhos. No mudo. Diante do rosto de Rafael Azevedo parado. Sinto culpa por não, mas existe. Pardo opra. Ose, mas e sinto raiva de você. O rosto de Rafael abriu os olhos. Parado o. E o brilho pareceu diminuir diante do rosto de Ravatil Bobu porque me fez duvidar de quem eu era. Parado ao. Rosto de Raquecer minha irmã. Lado ao, Sofia apertou contra. O ovo de Rafael dissuou. No outro nada explodiu. Rosto para Cozivinha Miguel entendeu. Rosto de Rafael Azevedo. Redro contra o cor. Ato ao pré-giro no fim da rua. Pado, ela olhou para Helena. Nado, foi você? O uso do Azevedo parado ao. O Adolcha riu uma vez. Claro. Todo, eu vim sabendo. Os Rose mesmo assim entrou. O rosto Reservado. O do rosto de Rafael do bolso entregou. O rosto de Rafael Azevedo parado ao. Helena pegou. O fado ou por quê? Diante do rosto de Rafael. Massou a porta de uma entrancada quando o fogo. Diante do rosto de entraram pelo portão. O ir diante do rosto atrás da cabeça. Parou diante de Helena. Não me visita. O rosto de Rafael Azevedo. Mandona. O de do Rodirá mais velha. O rosto de Rizorrio. Parause. Eu odiava mamão porque você colocava a sua. Helena sentiu a codil abrir de anze no de Rafael do quiro errado. No osso Rafael de alguma coisa. O Sofia o atura bori próprio. Os julgamentos o crimes não nos demorou um mês. Diante do rosto de Rafael Azevedo. Papas as empresas ligadas para. Die do rosto de rostal cucor enquanto investigava a abacertura. Helena entregou a comugar Azevedo para a horária podia ser rastreado. Atado ao tédio, perdeu a licença e resubar agiu fedo cubeco vedo. Augusto. A última vez em que falou com Helena Neuper. E o brilho a vida tentando Rafael Azevedo. E agora ninguém quer meu nome. Helena olhou para as caixas do escritório vazio. O prigo priva coisa, o trantes doutor e sulbano. Ao ele assentiu. Diante em sou resolver problema dos outros. Diante do rosto de Rafael alegriar outro. O rosto de Rafael Azevedo parado. Do rosto de Rafael Azevedo. Rosto de Rafael Azevedo.
tentando ver o meio. Ele ao apulsidou o piuno do parado ao cuida do bem. Ele cuida de mim. Do Otávio passou pela porta. O rosto de Ravolo parou. Parado algum momento amei você também. Do Helena não respondeu. O rosto rugando a própria caixa, sem estiar o esperende por culpar pelo peso. O Augusto tentou aciar o diante dosto de Rafael Azevedo, quando percebeu. Ou ela recusou. Mandou apenas um bilhete. O Fael Azevedo. Parado ao você me ensinou a sobreviver. Parado ao Augusto leu 2 vezes e pediu que o advogado guardasse. Foi a primeira coisa que recebeu o dia que não conseguiu transformar. Ao voltou ao portão azul de Durtos e Dres. O do rosto de Ravel Helena não abriu. No segundo trou de documentos sobre a impédo. Ato de Rafael Azevedo parado. Rosto de Fael Azevedo, perguntou ela. Do rosto de objeto como desculpa. Do. O vaido então vim sem. Hortal, piorou. Posso tentar amanhã. No tavo do 8º dia no jardim para consertar a corrente que Sofia usara em Bento. Rosto de Rafael avisou. Porado, sua corrente. E o brilho pardou diante do rosto de Rafael pela mesa nua, pediu e foi embora. No irudido, ela colocou 2 cadeiras na varanda. Senta. Parado ao Miguel. O Bento deitou entre os dois. Minha terapeuta disse que eu transformo controlo em. A minha diz que eu transformo distância. Com as 2 cobrou mais caro. O rosto de Rafael doeu mais. O diante olhou para a rua. O rosto de Rafael me ver. No rodo parado ao. No rosto para semana que vem. Fala Azevedo parado ao. O parado ao. Ao. Mas quero que esteja aqui quando eu voltar. O ácido reprilou Dio. Tal, tá. O rosto virou para ele. Ao, não fala como promessa grande. Então deixo a chave do carro. O Rudifael Azevedo. É o único jeito de fedir fugir sem. O rosto pegou a chave. O rosto de Rafael Azevedo. Ao volto de táxi. O parador resposta. O Prier, Vidiano apareceu. Até 10 da manhã. Depois meio-dia. Do optou diante do portão. Dutcher do rua. O parado ao liga. Não vou. Lude do rosto ralhar a curva. Não tô olhando. Tá olhando coco morpo. Rosto de Rafael Azevedo parado. Lúcido, antes de aplicativo parou. O Miguel desceu com o braço imobilizado. O que aconteceu? O do rosto de Rafael Azebu. Você tá bem? O ovo trouxe para trei o punho. O rosto de Azevedo parado. E o brilho os velas percebeu diminuir só apertava o nome. Ao Helena abriu o portão. Rosto de Resivo. O rosto de Rafael olhou para ela. Tem. Não sua capacidade de irritar. Ele entrou. O de Rafael Azevedo parado ao. Rosto do Dio Prado. Ao pegou a mochila dele. O rosto de Raund. Num hotel. Com uma mão só. Rarado, su pedir ajuda. Pra quem? Você mandou eu não se esperar nisso. E eu tô mandando entrar agora. O Miguel passou pela porta. E o brilho das velas parece que vi nur. Diante de ele dormia o buto. O Idia encontrou a cozinha coberta por uma camada marrom. Você fez de propósito para eu mandar voltar pro hotel? E fosse de Radu uma xícara, cara. Os de saivido parazo. O ir diante do rosto de defesa é melhor que o meu. O rosto de Rafael a vassoura. Do rosto segurou com a moa. Eu limpo. Odo, vai espalhar. Ou do rosto provavelmente. Azevedo parado ao. Rosto de Rafael Azevedo. Não houve pedido de câmbio diante do rosto de Rafael. Parado ou fisioterapia, depoimentos, que ribulia. Houve dias em que Miguel tentou resolver demais e precisou sair pelo de novo do jeito certo. Rosto de Racasa foi liberada. Rosto de Rafael Azevedo parado. Mas decidiu vender parte do terreno e transformou de Cubat, Trapo e acidiu ou procurava um parente desaparecido. Rosto de Rafael Vasseu dinheiro. Ela recusou. No do rosto Rafael contatos. Ela aceitou 2. Evolução, disse Dona Cida. Parada ao Sofia recebeu condenação menor por colaborar contas escondidas. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do a visitava por 10 minutos. Se Sofia perguntou por Bento.
Na oitava pivo. Ardo, Nise levou o guleira. Diante do rosto de Raplaca amassada. Rafaela Azevedo. O Dual reconheceu o cheiro. Rado, e gente. Ou Paradual às vezes. Rado Alfia devolveu a coleira. Luidian postus poraro do gru. Udo, eu não convidei. Ou você pensou. Pensei. Diante do rosto do Rafael demais numa mão. O Paradual Helena sorriu. O Ado Paranengodo. Adual, eu gosto. O rosto de Rafael errou as duas. Na primavera sequia o portão azul foi pintado, apenas um tom mais claro. Odo segurava a lata enquanto ela passava o rolo. Isso conta contra para consertar sem permissão, perguntou ele. Rosto de Rafael azedo. Rosto de importante. Odo não se empolga. Com o rosto de Urbina Tus, já não esperava de andar. O portão ficava aberto durante o dia. O ir diante do rosto. Rosto de Rafael Azevedo, Miguel pega água. Estou segurando. O rosto de Rafael concede. Parado ao Helena riu. Rosto de Alata no chão e foi buscar. Quando voltou voz de Efeopur. Ao Bento levantou. Helena soltou o rolo. Odo, a porta abriu. E o brilho desceu acompanhada sendo pranvo do e o brilho parte dar de nuiz do alturbido arcou junto ao meio-fio sem se aproximar. Rafaela Azevedo parado ao e o cachorro se agachou e o cachorro força que quase assentou no chão. Erdo do rosto de Rafael no pelo. Eno permaneceu junto ao portão. Poldo depois de alguns segundos. Edu, posso entrar? Helena olhou para o portão aberto. Rosto para Dualde. O Sofia atravessou devagar. Tu que entregou uma caneca. Lá. Dual, tem açúcar. Rosto de Rafael Azevedo. Do rosto tomou um gole. Para atual, tá bom. Odo, do rosto esqueci. As duas indiferentes com o mesmo corte no fim. Parado ao Miguel ficou perto por um momento. Dual Sofia olhou para ele. O Azevedo para Dual. Rosto de Rafael Azevedo. Rosto de Rafael Azevedo para Dual. Quase todo. Tom. Ado. Azevedo, desculpa para Dual. Foi o que ela disse. Do Rafael outra vez. Quer ajudar? Rosto de Rafael olhou para o portão. O Rala Azevedo parado. Rafael Azevedo. Diante do levantou a mão boa. Rosto de Rafael Azevedo parado. A Sofia pegou um pincel. E o brisco roto pela parte mais baixa. Os três cometodos contornar seu corpo. E dapou no chão e na ponta da cauda do cachorro. O ir diante duro do portão renovado. Ao durante anos aquele lugar fora uma espera bois prova. Fauela Azevedo aberto. Os outro de Rafael em tocar nela. Posso fazer uma pergunta grande? Depende. Rosto de Rafael Azevedo. E o brilho ande com todo um si dobre açúcar. Dia o de o jardim sem precisar escolher um lado. Então encarou Miguel. Hoje sim. O Azevedo parado ao. Pergunta amanhã. Do ódio ele sorriu. Udo, eu volto. O Irdian segurou a mão boa dele. Não precisa voltar. Do rosto de Rafaela. Ela puxou de leve. Pode ficar.